A Universidade Federal de Pernambuco foi homenageada pelos seus 70 anos em solenidade na Assembleia Legislativa. O requerimento de autoria do deputado estadual Clodoaldo Magalhães fez referência à contribuição da universidade para a educação e desenvolvimento do estado. A Universidade Federal de Pernambuco representa exatamente a vanguarda do pensamento, da formação do pensamento para a cultura pernambucana. Pernambuco deve à Universidade de Pernambuco, seus grandes líderes, a formação do pensamento, acompanhamento de todas as transformações sociais, a incorporação da tecnologia, do conhecimento que a universidade trouxe para a nossa sociedade. O evento contou com a participação de personalidades, políticos, professores, servidores e alunos da universidade. É uma honra, é uma satisfação termos essa homenagem. A Assembleia Legislativa, assim como a universidade, são instituições do Estado brasileiro, responsáveis por trabalhar para melhorar a qualidade de vida da nossa população através do conhecimento, através da educação, através de projetos que trabalhamos em comum, e com vistas a melhorar a vida do povo pernambucano e brasileiro. As comemorações dos 70 anos, iniciadas em agosto de 2016, incluem todo um ano de celebrações. A UFPE seguirá a sua história, transformando a sociedade através do conhecimento. Nós teremos ainda essa semana a Semana de Cultura Chinesa, teremos depois a Semana da Cultura Francesa, com vários eventos, com exposições, com semanas de arte, teremos também um festival do cinema chinês e depois teremos, encerrando todas as atividades no mês de agosto, uma celebração no Mosteiro de São Bento em comemoração aos 190 anos do curso de Direito.